Hoje é dia 14 de abril de 2022, 10 horas e 20 minutos, quinta-feira, em Franca, São Paulo. Nós estamos realizando o culto cristão no lar e optamos nesta fase pela leitura desta obra, Lendas do Oásis. Lendas do Oásis é uma produção do professor Júlio César de Melo, com dois L's, e Souza, com Z, que, sob o heteronômio Malva Taan, produziu várias e várias obras, onde a maneira imaginativa com que ele escreveu tornou mais agradável o conhecimento de conceitos matemáticos, de conceitos éticos. E o professor Júlio César mostrou sua genialidade desde os 11 anos, quando, sob a alcunha de Salomão IV, ele produziu uma revistinha toda feita à mão, onde ele foi o produtor, o imaginador, o executor dessa tarefa. Posteriormente, depois de se tornar um professor emérito de matemática, ele tentou produzir algumas obras com seu próprio nome, porém, à época, os editores, os jornais, as pessoas procuravam mais autores estrangeiros. Então, ele, se utilizando de um pseudônimo de Richard, qualquer coisa, conseguiu produzir uma de suas obras. Porém, sempre criativo, né, ele criou o heteronômio Malva Taan, que rendeu enfim, o Malva Taan ficou mais conhecido do que o próprio nome dele. E durante 20 anos ele manteve esse nome, né? Malva Taan, como se fosse um árabe, né? Uma pessoa que escrevia em turco e cujas obras eram traduzidas para o português através de uma determinada pessoa. E essa pessoa também era um heteronômio, era um indivíduo com biografia, que era uma criação também do professor Júlio César. Até que, quando as pessoas se acotovelavam para assistir às aulas de matemática, as pessoas deixavam de assistir outras aulas na faculdade para assistir às aulas dele. Então, né, interessantes que eram. E, além dessa projeção dele, com o próprio nome, Malva Taan também tinha, né, uma identidade própria, uma produção própria. Mas uma das fãs do professor Júlio César, uma professora e fã também de Malva Taan, acompanhava os trabalhos do Júlio César e acompanhava os trabalhos de Malva Taan, 20 anos depois, no anonimato, ela disse: "Mas o senhor é o Malva Taan, né?" E ele confirmou. Então, só depois de 20 anos de produção, ele, como Júlio César, e o Malva Taan, que é ele mesmo, né, se identificou o professor Júlio César como sendo Malva Taan. Fernando Pessoa também fez esse tipo de coisa. Ele tinha mais de 12 heteronômios, o Fernando Pessoa. Bom, curiosidades à parte, Malva Taan tem uma biografia feita pelo professor Júlio César. Vamos a ela. Ali, Yazid, Is, Edim, Bin, Salim Malva Taan, famoso escritor árabe. Descendente de uma tradicional família muçulmana, nasceu em 6 de maio de 1885, 10 anos mais velho que o próprio Júlio César, na aldeia de Muzalit, nas proximidades da antiga cidade de Meca. Fez seus primeiros estudos no Cairo,
e mais tarde transportou-se para Constantinopla, onde concluiu oficialmente o curso de Ciências Sociais. Datam desta época os seus primeiros trabalhos literários, que foram publicados no idioma turco em diversos jornais e revistas. Lembrando que o tradutor, né, do turco para o português também era um heterônimo do professor Júlio César de Melo e Souza. A convite do amigo Emir Abd el-Aziz Ben Ibrahim, exerceu Malbotan durante vários anos o cargo de Quai Macan, na cidade de El Medina, prefeito, tendo desempenhado suas funções administrativas com rara inteligência e habilidade. Conseguiu mais de uma vez evitar graves incidentes entre peregrinos e as autoridades locais, e procurou sempre dispensar valiosa e desinteressada proteção aos estrangeiros ilustres que visitam ou visitavam os lugares sagrados do Islã. Pela morte de seu pai, em 1912, recebeu Malbataan uma grande herança, abandonou então o cargo que exercia em El Medina e iniciou uma longa viagem através das várias partes do mundo. Atravessou a China, Japão, Rússia, Índia, Europa, observando costumes, tradições, estudando os hábitos de diferentes povos. Entre suas obras mais notáveis, cita-se Ruba el Khali, Al-Samir, Sama'ullah, Maktub, Lendas do Deserto, Mártires da Armênia e tantas outras. Foi ferido em combate em julho de 1921, nas proximidades de Riad, quando lutava pela liberdade de pequenina tribo na Arábia Central. Nesta mesma obra, Malbataan, heteronômio do professor Júlio César, faz uma dedicatória a Sete da Lua de Rebiá, em 1904, no oásis de Ali. Dedicatória à sua amada. Escuta, ó, beduína, escuta. Quando abandonastes a minha tenda, tomei do cálamo e anotei no meu Alcorão, na capa, seu nome, Yasra. E todos os dias, o silêncio das preces, a saudade vem, como o tigre dos juncais, bramir no fundo do meu coração. Essa aleica é a minha promessa. Ó, beduína, ó, aleica, promessa que não foi escrita na areia incerta do deserto. E é por esta razão, é por isto que verás o teu nome repetido, repetido, repetido em quase todas as páginas deste livro santo. Só Alá sabe a verdade, só Alá por testemunha. Al-Salam. Nós estamos na página 139, aonde
sob o título O Preço de um Ministro, é narrada a seguinte lenda. Certa vez, durante uma festiva reunião no Palácio Real em Bagdá, discorriam os vaidosos cortesões sobre os múltiplos problemas da vida social árabe, quando um dos nobres feriu-se, ou referiu-se, ao preço exorbitante pelo qual neste tempo eram vendidos em Damasco, os infelizes escravos. O maldoso vizir Al-Kandir, que não perdia a aso oportunidade para praticar as suas ignóbeis façanhas, dirigiu-se ao poeta Khalil, que achava ou que se encontrava entre os convidados, e perguntou-lhe assintosamente, desrespeitosamente: dize-me, ó poeta, qual seria o preço se eu fosse? O maldoso vizir Al-Kandir, que não perdia aso para praticar suas ignóbeis façanhas, dirigiu-se ao poeta Gibran, né, que se achava entre os convidados, e perguntou-lhe assintosamente: dize-me, ó poeta, qual seria meu preço se eu fosse oferecido à venda como escravo no mercado de Damasco? Esta pergunta feria o interpelado com o gume da humilhação. O jovem Khalil, como aliás todos sabiam, era filho de um ex-escravo de Damasco. O poeta, ao ouvir as palavras do vizir, dominou o impulso da cólera que o assaltara e sorriu amável, como se não tivesse compreendido o insulto que vinha ilícito na interpelação. E fingindo tomar a sério a pergunta, aproximou-se do arrogante ministro e começou a examiná-lo detidamente da cabeça aos pés. E respondeu: Julgo, ó vizir, ilustre vizir, que vosso preço em Damasco seria precisamente 120 dinares. És um insano, replicou o déspota insultado. Este preço é ridículo. A tua avaliação é descabida, a tua avaliação é tola. E passando a mão à cintura, acrescentou: só esta faixa de uso, feita da mais pura seda japonesa, vale 100 dinares. Bem o sei, vizir, atalhou prontamente o poeta, não ignoro que a vossa faixa vale 100 dinares. Asseguro-vos, porém, que o vosso turbante deve valer 20. E concluiu impiedoso: por isso é que avaliei o vosso preço em 120. Há realmente ministros que valem menos do que a própria indumentária. O preço
de um ministro. Qual o valor que nós nos impomos valer? De que maneira nos empenhamos a realmente termos o merecido montante por nosso empenho, por nosso esforço, por nossa capacitação? Arrogância à parte, idolatria à parte, considerações afetivas à parte, preconceitos à parte, quanto valemos? Qual a referência para que nós possamos nos avaliar? Uma coisa tem um valor diretamente ligado ao uso que se faz. Utilidade de maior valia que qualquer um de nós possamos ter para com os outros e para conosco mesmo. Porque muitas das vezes nos desvalorizamos para conosco mesmo. Descurados do melhor a fazer, descurados da melhor opinião, descurados da reflexão antes de um afirmar, antes de um decidir, antes de um desejar, antes de um sentir. A valia está diretamente ligada ao empenho que temos para conosco mesmo, em relação a tudo em que nos manifestamos, no sentir, no pensar, no desejar, porque as forças latentes de deuses, de que somos revestidos, bastam querermos, bastam pensarmos, basta o firmar o pensamento em torno de um ideal, imediatamente ele já começa a ser construído. Quantos milênios foram necessários para que este corpo físico chegasse ao estado em que ele se encontra? O ser imortal que o habita, quantos e quantos milênios foram necessários para atingir o estágio intelecto, moral? As habilidades, a capacidade cognitiva e a capacidade de ser solidário. Expressões de afeto, comover-se, colocar-se no lugar do outro vivencial, do outro parceiro de jornada evolutiva. Nós temos um olhar
para com a nossa própria evolução. Nós temos um olhar para com a evolução alheia, justa ou injusta, parcial, tendenciosa ou não. E este crescendo, ele é inevitável. Estamos mergulhados na escola do progresso. Saímos, espiritualmente falando, do reino mineral. Passamos pelo reino vegetal. Passamos pelo reino animal e estamos atualmente no reino hominal, onde o maior desafio é o amor. No momento em que nós pudermos gerar e gerir este sentimento, poderemos passar para o próximo estágio. A vida real nossa é fora do corpo físico. Mas precisamos estagiar no corpo, onde desprovidos de vários dos nossos potenciais, nós podemos nos dedicar melhor a determinados pontos onde precisamos melhorar, nos desembaraçarmos de desafetos, deixarmos determinados vínculos com os vícios, vícios morais, vícios físicos, vícios emocionais. E aí está o nosso desafio. Filho de escravo, o poeta Gibran, Khalil Gibran, foi colocado em xeque. Vai lá pegar as coisas do Rodolfo. Já me cortando a corda.